É você. Eu lembro de você, do bazar. Senti que nossos caminhos iriam se cruzar cedo ou tarde. Você remendou o Barney, né? Ele choramingou como um bebê quando viu a agulha. E aqueles renegados? Por que estão atrás de você? Provavelmente pelo mesmo motivo que você. Para acessar o banco de dados do EGS. O que você quer tirar disso, Aiden? Por que tá arriscando tanto? Eu tô procurando minha irmã. Sua irmã estava no EGS? Não, ela era uma prisioneira. Não a vejo há 15 anos. Uma prisioneira? Você quer dizer que ela era uma cobaia? Eu não sei o que eu vou descobrir. Ela é a única família que eu tenho. É a única resposta pro que o Waltz fez com a gente. Waltz? Ele prendeu a gente lá. Tinha um hobby de fazer experimentos em crianças. Você sabia disso? Eu não era uma médica tão importante, Aiden. Sinto muito. Quer saber algo mais? Ou podemos ir? Por que você está me ajudando? Você também está procurando algo no banco de dados? Aiden, aqueles baús contêm os maiores segredos da minha organização. Eu quase morri porque era parte disso. Eu preciso saber o que eles estão escondendo. E se você não gostar do que descobrir? Quem não arrisca, não petisca. Como uma médica do EGS foi parar no bazar? Não deixando ninguém saber que eu era uma médica do EGS. Depois da Revolução, o EGS foi culpado pelo desastre. O pessoal foi encurralado e executado. As pessoas usam a vingança para aliviar a dor. Não importa se não funciona. O que passou, passou. Agora sou outra pessoa. Como tá planejando botar a gente para dentro do observatório? Olha, tem um túnel de segurança dentro do complexo. Ele foi fechado há muitos anos. Me dá a chave, Aiden. Tem certeza que a chave funciona? Sempre funcionou. Talvez o problema seja que o prédio está sem eletricidade. Tem mais algum jeito de chegar lá? Depende do quanto a gente está preparado para arriscar. Muito, se você quer saber. Tá bem. Então vem comigo. Tenho uma coisa para te mostrar. Tá vendo aquelas cúpulas? Claro, mas lá tá entupido de componentes químicos. O EGS tinha uma solução pra isso. Quando eles criaram o modificador genético THV, eles tiveram que proteger os funcionários da exposição. Pera, THV o quê? Os componentes químicos. São inibidores. Vacinas que protegeriam os funcionários por algum tempo dos gases. Felizmente, eu ainda tenho duas doses. Senti que um dia elas seriam úteis. Ah, elas devem valer um bom dinheiro. Elas são extremamente raras. Por enquanto, só precisamos de uma. Pra você. Pera, você não vem? Não, eu vou te encontrar, mas primeiro eu gostaria de restaurar a energia do prédio. Sabe, eu tenho ataques de pânico quando eu tô em espaços apertados ou no escuro. Agora você deve me achar uma covarde. Nem um pouco. Acho que tem que ter muita coragem pra vir aqui. Então vamos nessa. Quando você chegar lá, primeiro, restaura a energia. Aí eu vou poder me juntar a você. Estende seu braço. Lembre-se, a vacina te protege dos químicos por um pequeno período de tempo. Não dá pra eu tomar a outra também? Não, não ao mesmo tempo. Esse negócio é muito forte. Vá o mais rápido que conseguir até a menor cúpula e de lá pra mais alta. Você vai encontrar uma porta pra dentro. De lá, você deve estar seguro. Depois vai direto pro bloco B.
Lá você vai encontrar o disjuntor principal do prédio. Assim que você religar a eletricidade, a porta de segurança vai destravar e eu me encontro com você passando pelo túnel que eu te mostrei. Agora vai. O inibidor tá agindo. O inibidor tá agindo. Mau funcionamento do disjuntor principal do bloco B. Protocolo de emergência ativado. Verônica, consegui passar pelos componentes químicos da primeira cúpula. Ótimo. Agora segue até a segunda. Acha uma porta, uma escotilha, qualquer coisa que siga para o subsolo. Beleza. Verônica, encontrei a entrada. Por enquanto, tudo bem. Falando nisso, como você conhece tão bem esse lugar? Eu estive aqui só uma vez. Há muito tempo. Mas eu tenho boa memória. Parece útil. Bom, às vezes é uma maldição. De verdade. Verônica, tem uma horda de infectados aqui. Merda! Tinha esperança de que agora estivesse vazio. Bom, não tá. Eu não sei se eu consigo passar. Usa a lanterna UV do seu cinto. Isso deve mantê-lo sob controle. Não para, hein?
Eu consegui. Liguei a eletricidade. Ótimo. O túnel de segurança abriu. Vou tentar pegar o elevador para te encontrar. Esse lugar era uma baita colônia, cheia de infectados. Mas eu me livrei deles. Eles também eram pessoas, Zayden. Merecem respeito. Zayden? O quê? O que está acontecendo? O elevador parou. Entendi. Acho que queimou um fusível. Tô checando. Não se preocupa, eu vou consertar. Por favor, não me deixe aqui. Não fica com medo, tá bom? É rápido. Não me deixe aqui, não me deixe aqui. Yeah.
Eu tô trabalhando nisso. Só me tira daqui! Me tira daqui! Eu não tô aqui à toa, Verônica. Tenta respirar. Devagar. Não me deixa aqui! Não me deixa aqui! Gritar não vai adiantar nada, a não ser atrair infectados. Tá, fica calma. Eu não vou te abandonar. Verônica, a energia voltou. Tá tudo bem? Verônica, eu te encontro nos elevadores. Ei, você tá bem? Viu? Eu te falei que ia ficar tudo bem. Só entra. Banco de dados. Onde fica? Me dá um segundo. Embaixo da gente. Ainda mais fundo que isso? Mais 6 andares descendo. Você sempre foi claustrofóbica? Sério? Por cerca de 10 anos. E o que aconteceu depois? Aiden, pelo amor de Deus, dá pra gente não falar sobre isso agora? Isso é... bem moderno. Antes do EGS, este complexo era dirigido por militares. Eles usavam para monitorar ameaças, ataques de míssil, esse tipo de coisa. Por isso que eles chamavam de observatório. Então o vírus veio e... foi o fim. E o que aconteceu aqui, no final? Bom, o EGS perdeu o controle da situação e tudo foi pro caralho. Tudo colapsou. Até onde eu sei, no começo, os cientistas se trancaram lá dentro. Mas rapidinho as condições aqui ficaram tão ruins quanto na cidade. Então alguns deles caíram fora. E aqueles que ficaram são os que você se livrou mais cedo. Então os militares mandavam aqui antes do EGS? Sim. Costumava ser um bunker de comando na Guerra Fria. Guerra Fria? Um período do século passado. Antigamente, as guerras eram travadas em grande escala. Não era só sobre coisas do dia a dia, como ter o suficiente de água, lâmpadas UV e restos de comida. Mas, de certa forma, as coisas eram exatamente como agora. As pessoas viviam todos os dias em constante medo. Caramba, que história. Eles costumavam chamar lugares assim de testemunhas da história.
Ótimo. Tudo escuro de novo. Peraí. Eu vou tentar pensar num jeito. Se tinha eletricidade aqui, a gente pode usar para iluminar todo o andar. Agora eu vou conectar esse cabo. Talvez funcione. Preciso chegar lá de algum jeito e abrir aquela porta.
ótima decisão, redirecionar o circuito. É, salvou a minha vida algumas vezes. Verônica, e aí, vamos indo? Sim. Vamos acabar com isso e depois cair fora daqui. Por aqui. O computador principal tá ali. Finalmente vai saber o que aconteceu com a sua irmã. Ela é tudo que eu tenho. E os seus pais? Eu não lembro deles. Só dela. Nós formamos uma boa equipe. Sem ela é tipo... Cara, nem sei. Você não sabe o quê? Bom... Eu não sei quem eu sou de verdade. Somos todos pessoas diferentes do que éramos há 15 anos. Nós todos nos perdemos. É aqui. Tá trancado de novo. E agora? O terminal tá inativo. O sistema de segurança isolou essa área. Eu tô nessa. Tive uma ideia. Tenta encontrar a sala dos oficiais. Tem uma mesa de segurança. A gente pode tentar operar a tranca das portas de lá. Deve dar pra você usar a sua chave do EGS nela. Você conhece mesmo esse prédio muito bem. Por favor, insere a chave e seleciona desbloqueio de emergência na tela. Vou te explicar tudo quando a gente terminar. Mas talvez a gente tenha outro problema. Eu tô preso aqui. Tenho que achar um jeito de sair. Como é que eu te ajudo? Eu acho que não. Só fica aí onde você tá. Doutora Verônica Ryan, diretora, departamento dos laboratórios de campo? Uma médica sem importância do EGS, o caralho! Parece ser o escritório da Verônica. Você não foi honesta comigo, Verônica. Quem é esse garoto? Será que é o filho dela? Ei. Que engraçado. Parece que tinha outra Verônica Ryan. Diretora do Departamento dos Laboratórios de Campo. Eu ia te contar. Por quê? Você tá me ajudando? Tá trabalhando pro Waltz? Waltz? Não, nunca. Nem agora, nem na época. O Waltz tinha a própria equipe. Mas você sabia dos experimentos, como eles usavam crianças? Eu e a minha irmã. É por isso que eu tô aqui, Aiden. Eu não consigo esquecer o que fizemos aqui. Que nós te decepcionamos.
todas aquelas crianças sofrendo e nenhuma cura pra isso. Cura? A gente tinha 5 anos, porra! Crianças pequenas têm imunidade natural ao vírus. Nós vimos uma correlação entre idade, desenvolvimento cerebral e severidade da infecção. Foi por isso que eles testavam em vocês. O EGS, o mundo, precisava de vocês. Vocês eram a nossa única esperança. Sinto muito. Valeu a pena? Vocês pelo menos chegaram perto de uma cura? Nós estávamos perto. Mas o vírus, ele chegou ao complexo. Então, você estava envolvida naqueles experimentos? Não. Os testes em crianças eram todos realizados num laboratório. Aqui nós reuníamos os dados e compilávamos a pesquisa. Eu estava aqui quando tudo aconteceu. Membros da equipe começaram a se transformar e as coisas rapidamente saíram do controle. Um por um. Estávamos trancados aqui dentro, nos esgueirando por esses corredores escuros e túneis de ventilação. Meu filho, ele estava aqui comigo. Paul, ele tinha 5 anos na época. O que aconteceu com ele? Eu consegui encontrar o túnel que levava para a entrada principal. Falei pro Paul me esperar lá. Dei um beijo nele. Mandei esperar até eu ter certeza que a entrada era segura. Ele me agarrou. Não queria me deixar ir. Quando eu voltei para ele, ele tinha sumido. Eu só fiquei longe por 15 minutos. Passei a semana seguinte procurando por ele. E depois chorando pelo resto da minha vida. Eu devia saber. Ele era uma criança. Assustada, sozinha. Eu sinto muito. Você estava tentando tirar ele daqui. Como é que você ia saber? Enfim. Todos temos nossas próprias histórias do passado. Vamos nos concentrar no que vem a seguir. Tá legal. Vamos. Então, vamos entrar? Espero que você encontre o que procura. Todos os dados do EGS estão aqui, Aiden. O que foi? Merda, não sei! Tenta de novo. Tá travado! Ah, foda-se, eu vou. Não, espera! Cansei de esperar. Eu quero respostas. Fala comigo, Verônica. Você tá bem? Parece que a gente ativou um alarme. Procedimentos de descontaminação. Procedimentos de descontaminação. Isso não pode ser bom. Não é. Descontaminação química, mortal. Como a gente para isso? Eu não sei. Verônica? Verônica! Mantenham a calma. Verônica? Não consigo parar. Faz alguma coisa! Tô pensando. Pensa mais rápido. Inibidores, ainda tem um. Você vai ter que achar um pra você. Alguma ideia de onde procurar? A sala de controle. Talvez tenha alguns lá. Vai, procura a sala de controle. De descontaminação, pronto pra começar. Acha uma rota pra cima. Rápido. Sala de controle, subindo as escadas. Eu sei, porra! Ah,
Eu sei, porra! Eu sei, porra! Agora vem a parte divertida. Aiden, tá tudo bem? Tô, eu usei o inibidor. Graças a Deus. Acho que estamos seguros agora. Bom ouvir isso. Pronto pra conectar? Cara, é sério, vai logo. Cruza os dedos, Aiden. A hora da verdade. Merda, tá quebrado. Ah não, tá de zoeira. Tô, é só um sistema antigo. Espera um pouco, me dá a chave. Autorização concedida. Tem uma lista de pacientes e funcionários. Quem é que você quer checar primeiro? Procura por Mia. É a sua irmã? Isso. Nada. Impossível. Ela estava aqui, comigo. Tô procurando. Sinto muito, Aiden. Nenhum registro de uma paciente chamada Mia. Porra! Isso é impossível! Waltz. Checando. Uma entrada. Estudos clínicos. Substância 1354. Estudo abandonado. Todos os pacientes dispensados do centro. Procure por todos os nomes. Paciente dispensado. Todos eles? Sim. Ah, merda! Nada sobre onde eles foram parar?
Ou sobre a substância 1354, sei lá. Sinto muito, Aiden. Procura pelo meu nome, Aiden. Aiden. Tem uma entrada sobre as crianças mais novas. Ano 2020. Aiden Caldwell, é o seu sobrenome? Bom, agora é. O que disse? Informação confidencial. Só uma nota. Perigo. O paciente tem alta tolerância para a substância. Realizada a maioria dos testes. Resultados exemplares. Sim, eu acho. Mais alguma coisa? Não. Isso é tudo. Tem mais. Peraí, tem mais. A substância também foi testada em infectados, nas instalações do EGS pela cidade. O projeto foi desenvolvido e supervisionado pela X-13, mas foi cancelado. Assim como a X-13. Mais alguma coisa sobre essa X-13? Aqui? Duvido. Mas ouvi falar dela. A X-13 era uma central de operações do EGS. E a substância? Você sabe o que é? Tem tantos testes e estudos clínicos, Aiden. Vou procurar no banco de dados por essa informação. Tem algo errado. Como assim? Aqui diz que o procedimento foi iniciado. Outro procedimento? Tô procurando... muitos dados. Começou e parou. Há 11 anos. Recomeçou alguns dias atrás. Na X-10. Também tem um mapa. Tem vários locais marcados, incluindo o observatório. Mas o que isso significa? Eu não faço ideia, mas... Alerta de intruso. Alerta de intruso. Infectado? Eles devem estar aqui em algum lugar. Renegados. Eles devem ter nos seguido. Não temos tempo. Rápido, pega a chave. Se esconde, se tranca em algum lugar. Eu vou lidar com eles. Aiden, não sabemos quantos eles são. Eu dou conta. É sério isso? Certeza? Você tá muito fodido. Você tá bem? Sim, mas eu tenho más notícias. Essas localizações no sistema do EGS parecem ser alvos. Alvos para ataques de míssil. Ataques de míssil? Do que você tá falando? O protocolo de segurança. Temos pouco tempo. Escuta, Riverrand e Garrison estão marcados. Isso fica no Central Loop. Tem gente morando lá. Você tem que avisar o Frank. Ok. Ok, pode deixar. Frank, Frank, sua vizinhança tá marcada num mapa tático. Você tem que falar pras pessoas saírem daí. O quê? Eu não tenho tempo pra explicar, só tira todo mundo daí, Frank. Merda. Tá legal, hein? Tô indo. Abre logo essa porra! Espera aqui. Eu vou tentar passar por eles por cima e tirar eles dali. Você tá segura aqui. Thank you.
ouvi muito de você. Eu posso dizer que eu sou seu fã. Ah, é? Você quer um autógrafo? Vou te rasgar no meio. Vou pintar as paredes com as suas tripas. Aiden, eu tô presa. Eu não gosto nem um pouco disso. Espera aí. Verônica, acho que tá seguro agora, mas temos que continuar. Verônica? Verônica, você tá aí? Verônica, fala comigo. Eu fui embora, Aiden. Desculpa. Eu me senti presa lá. Beleza. Cadê você? Eu fui em direção aos elevadores. Verônica, o que tá acontecendo? Tem alguém aqui, Aiden. Ah, não. Não, não, não! Verônica! Ela tava aqui. É o rádio dela. Encontrem-a. Vocês ouviram o chefe? Circulando. Peguem ela. Rápido. Droga! Verônica, aguenta aí. Verônica, fala comigo. Aguenta firme, Verônica. Eu tô chegando. Corre pra fora!
Verônica, fala comigo. Aguenta firme, Verônica. Eu tô chegando.